chuva de merda! Ei, eu bato! Cuidado! Boca a boca. Não há anões em Mordor. À primeira vista, essa terra pareceria adequada a eles. Cheia de pedras para esculturas e veios de minérios para minerar. Esse escudo pertenceu a um anão de uma outra época que veio a Mordor. Embora não como artesão ou mineiro. Agora que Minas Ithil não contém mais os orcs em Mordor, os anões terão que largar seus cinzéis e martelos e erguer seus escudos mais uma vez. Um escudo anão. Mas onde estão os anões? No subsolo, cobiçando seu tesouro sem sombra de dúvidas. Thank you.
Tempo é costume do povo de Minas Itzel oferecer um jarro de água ou vinho a todo visitante de fora das nossas muralhas. Viajantes assim são raros, em especial recentemente, e fazer o trajeto até a fronteira quase garante um hóspede com sede. Mas quando mais necessitamos, ninguém veio de Gondor até os nossos portões, sedento ou não. Esta ânfora, ela é mais antiga do que parece. Melhor ficarmos com ela, então. Os orques a manchariam com o seu grog. Essa declaração de regência parece uma descrição comum de legislação, mas é um dos nossos documentos mais estimados. Gondor é um reino de leis, não de pronunciamentos de monarcas. Desde o desaparecimento de Ernor, nosso último rei, Gondor prosperou sobre a liderança dos regentes, cada um lorde de Minas Tirith. A posição de regente é hereditária, e seus decretos são lei, a menos que um dia um rei retorne ao trono desocupado de Gondor. E mesmo assim, não sei que vantagem teríamos com o rei, exceto esquentar a almofada do trono. Essas foram as palavras que libertaram Gondor dos seus reis. E mesmo assim, o regente governa de uma sala do trono, não é? Não faz muita diferença. Desenrolava na montanha da perdição.
do Ed.
perseguem e espreitam e atacam tão furiosos. Porém, nosso baluarte prova-se contra sua fúria. Os anéis de nossas armaduras, forjadas à mão, resistem às predações do poder da escuridão, não importando o quão feroz ou vis. Atacar o Senhor Brilhante é cambalear ao fim. Sauron entendia que o poder não provinha de exércitos, mas da disposição ao sacrifício, a esperar. Essa é a verdade que ele me ensinou. E assim fico aqui à espera. E quando o dia chegar, farei o meu sacrifício. Os orcs são mais disciplinados aqui. Brigam menos entre si. Lá vai! A história precisa aprender de uma vez por todas. Você ouviu aquilo? Sabemos pouco sobre os Haradrim, em sua maior parte lendas contadas ao redor da fogueira. Dizem as histórias que eles são guerreiros ferozes e impiedosos, cruéis como os orcs e duros como as montanhas ao sul, além das quais eles vivem. Essas lendas convencem muitas crianças gondorianas a se comportar, mas não consigo conciliá-las com o que vejo no único Haradrim que eu conheço, Baranor. Ele é feroz em batalha e duro quando necessário, mas cruel? Nunca.
Que roupa estranha. E para os homens do sul é comum como sua túnica. É apenas a distância que lhe dá algum valor. Esse Graug deve chamar a atenção do soberano. E isso vai chamar a atenção do chefe. Thank you.
do meu grau pra eu poder te matar por roubá-lo! Acredito que você se esforçou tanto pra encontrar o orc que vai te matar! Quando o chefe perceber como seus orques morreram rápido, ele chegará aqui quase da mesma maneira. Ouvi uma coisa por aqui. Tô ficando farto de tanta coisa se esperando. Procura mais. Ele está. Oh!
Estou aqui e pronto para lutar. Quero ver do que você é capaz.